A cada 5 segundos eu ganho uma pedra do fim. E a minha única forma de andar aqui nesse mundo é usando as pérolas de teleporte. Não tem outro jeito, ó. Eu não consigo andar pra frente. O único jeito de eu andar é pulando e andando no ar, ó. Eu pulo e ando no ar. Pulo e ando no ar. Mas ainda assim é muito lento. Então não vale a pena. A gente tem uma lentidão muito forte que impossibilita eu andar. Somente se eu pular, né? Mas desse jeito é muito ruim. Então, o nosso melhor jeito de sobreviver vai ser usando aqui as pedras do fim. Ah, não, espera, eu não posso me mover, eu tenho que lembrar. Deixa eu tentar cair aqui na plantação. Será que eu vou cair certinho na plantação? Caí! Vai, vamos coletar tudo. E esse desafio aqui é muito ruim ao mesmo tempo. Porque eu quero andar, mas eu não posso. Ai, eu vou ser derrotado. Vai, vai, pega aqui. Ah, pega! Eu quero essas duas. Pronto. Preciso esperar carregar toda a minha barrinha aqui. E agora sim. O problema é a vida, né? A gente vai ficar com pouca vida, porque a pedra do fim dá muito dano. Quebra. Eu acho que eu já tenho o suficiente, né? Eu acho que tá no Pacífico aqui. Vai ficar no normal, porque quando ficar de noite, vai ficar muito mais complicado. Vou comer uma cenourinha e vamos teleportar ali pra dentro. Ah, normalmente. Ah, não, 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 não. Esse bichinho é chato. Esse bichinho é chato. Ele tá bem aqui. Ele não vai pular, não? Eu preciso entrar dentro da casa, não. Fecha a porta, fecha a porta. Pra que que eu entrei aqui? Se aqui não tem nada. Não! A gente tem essa bota que tem esse encantamento. Agora a gente leva mais ou menos um coração, né, de dano. Vai, vamos vir. Pra onde? Ai, que isso? O problema da pedra do fim é isso, né? Eu precisava coletar esse trigo, que ele é muito melhor. Não, não, não. Ai, foge desse bicho. Quebra tudo, quebra tudo. Quebra, quebra. Não! Ai, ainda bem que ele me jogou. Eu preciso pegar madeira, né? Isso sim. Sai daqui, bichinho. Sai! Sai daqui. Ele é muito forte. Derrotamos. Agora vamos pegar um pouquinho mais de trigo. O problema é que cenoura não cura nada da nossa vida, né? Essa é a parte ruim. Tá, vou precisar pegar uma madeira. Vamos lá pro meio daquela floresta. É muito ruim esse desafio. Andar somente usando pedra do fim não parece ser tão fácil. É muito mais complicado. Deixa eu teleportar aqui pra madeira. Ah, não! Eu queria ficar embaixo da árvore pra gente já coletar as madeiras daqui de baixo. Vamos pegando. Falta somente mais uma ou duas madeiras. Acho que falta duas ainda. Quebra essa aqui. Tô alcançando. Prontinho. Foi. Cadê? Vamos subir aqui nesse bloco. Isso é muito ruim, porque um bloco. Não! Não, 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 não. Nasceu o bichinho? Ai, foge, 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 foge. Vamos fazer agora algumas de nossas ferramentas. Eu preciso de ferramenta. Impossível. Ai, eu vou vir do lado desse poço aqui. Pronto. No poço a gente consegue algumas coisas. Primeiro, eu vou fazer um pouco de pão. Agora eu como o pãozinho, ó. Ele já vem muito mais rápido. Vamos fazer uma picareta. E vou agora coletar as pedras. É por isso que eu queria o poço. Pra gente coletar todas as pedras. Eu não consigo andar pra frente, isso é muito ruim. Ah, quebra tudo primeiro, então. Depois a gente passa só coletando. Aqui eu acho que já dá. Vamos pra cá agora. Peguei mais um pouquinho. E eu tenho que ir comendo pra minha vida recuperar e eu poder usar novas pedras do fim. É a melhor maneira. Deixa eu quebrar esse bloco e jogar enderpearl aqui no meio. Pronto. O problema é que vai gastar muita comida. Será que eu consigo acessar? Consigo. Faz uma espada, uma picareta, um machado. Vamos fazer tudo. Pá, eu não vou usar agora não. Tem mais trigo aqui. Ai, que isso? Eu já sei. Aqui, ó, as plantações crescem super rápidas. Eu vou coletando aqui e vou plantando.
Ah, os villagers vão roubar minhas plantações. Isso aqui é a parte ruim. Ah, esses villagers chatos. Come mais aqui uma cenoura. E agora eu posso tentar, se algum monstro vir, ou se até mesmo aquele bichinho da pedra do fim aparecer por aqui, a gente já consegue derrotar ele. Temos mais um pouquinho de pão. Eu vou precisar quebrar esses blocos de lã que estão bem aqui, pra gente fazer uma cama. Será que tem mais algum? Eu vou jogar uma... Ah, tem um ali na frente, ó. Vai, acerta ele. Caí bem baixo. Não, tá bem aqui do lado. Ah, não. Vou ter que andar, jogar uma pedra ali só pra pegar. Vamos subir em cima desse telhado aqui. Eu acho que passou o telhado. Ah, não, caiu. Nossa, quase passou. Cadê? Tem mais algum lugar como esse? Eu precisava de mais uma lã. Oh, tem ali ovelhinhas. Ovelhinhas, ovelhinhas. E vai ter que ser uma só na ovelha, porque senão ela vai fugir e a gente não consegue pegar. Ah, não. Aqui eu não consigo pular, eu preciso pular. Foi? Foi também. Estamos conseguindo. Ah, minha vida. Tem mais alguma ovelha em algum lugar? Eu acho que eu consigo fazer fazer uma cama, né? Entra na mesa de trabalho. Desse jeito dá pra fazer a cama? Não. Nessas versões aqui precisamos fazer tudo da mesma cor. Olha os villagers ali jogando pão pro outro. Pega o pão, pega o pão. Ai, quase. Quase consegui pegar o pão do village. Vamos subir na escada. Não, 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 não. O que aconteceu aqui? Opa, eu vi que tinha um bicho. Olha ele aqui. Vem, vai. Pode vir. Pode vir. Parece que ali embaixo tem uma super caverna. Vamos entrar. Eu consigo andar somente se eu pulando, mas assim é ruim. Compensa mais na pedra do fim. Opa, aqui parece um lugar que vai ter alguns minérios. É isso mesmo. Tomara que não tenha um creeper, né, de surpresa. Ai, de onde que você veio? Sai daqui, bicho. Aqui, ó. Tem um pouquinho de ferro. Já vamos pegar. Estou escutando zumbi. Preciso comer. Deixar minha fome sempre cheia pra minha vida ir recuperando. Pega mais um. Vem pra cá, ferrinho. Vem pra cá. Ah, consegui. Vamos jogar. Ó. Comer mais um pouquinho. Olha como vai comida. O tempo todo comendo. Vem pra cá. Uma tocha. Tem carvão. Tem mais ferro ali também. Tem mais ferro. Aqui tem bastante. Estamos conseguindo, hein? Estamos conseguindo. Mais um pozinho. Vamos recuperando. Pronto. Pegamos aqui. Preciso chegar naquele carvão. Pegar um carvão. Pegar também umas... alguns outros blocos. Oh, tem uma cavernona aqui, hein? Uma caverna da grande. Vamos colocar muitos e muitos blocos pra cá. Pegar muitos carvão. E agora vamos pra lá. Opa, ali tem mais ferro. Tá ficando bom. Nossa, tem muito ferro. Tem muito ferro pra cá. Muito mesmo. Vai ali. E vamos pegar. Prontinho. Pega aqui. Só falta mais esse. E a gente pode voltar lá pra cima e derreter todos esses minérios. Nossa, eu já tô ficando cheio de enderpearl. Joga todas pra lá. Como que eu vou sair daqui? Desse jeito. Tchau, caverna. Voltamos. Eita, olha o enderman. Eu acho que a vila tá pra lá, né? Eu vou chutar. Tá bem aqui mesmo. Eu preciso acertar ali, ó. Vamos ver se eu caio bem perto da craft table. Ah, não, eu caí muito longe. Eu preciso cair perto da nossa craft table. Não adiantou de nada. Ali, ela ali, ó. Não, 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 não. E agora? Como eu derroto o esqueleto? Eu não consigo andar. Não. Não, vem aqui. Ah, impossível. Impossível derrotar o esqueleto.
Porque o esqueleto sempre foge da gente. E a gente não consegue andar. Aí não tem como. Coloca aqui um pouquinho cada. Opa, não tá vindo nenhum monstro. Até agora está tranquilo. Olha ali, uma ovelha. Oi, ovelhinha. Não, ovelhinha, volta aqui. Não! Vai. Pegamos a ovelha. Que isso, esse Enderman aqui? Eu nem olhei pra ele. Sai daqui, Enderman. Não vai me derrotar, não. Eu preciso dormir urgentemente. Meio coração. Faz uma cama. E coloca a cama onde? Não tem esse lugar. Rápido, rápido, rápido. Tá vindo zumbi. Deu tempo. Não, ele não pode me acertar. Conseguimos, com meio coração. Ai, tem um creeper ali. Se o creeper vir, eu tenho que jogar Ender Pearl pra longe. Vai dar um pulinho. Vamos já fazer o nosso peitoral. Já temos uma proteção. Aquele creeper ali, ó. Será que eu consigo derrotar um creeper? O melhor jeito é que desse jeito aqui não vai dar, não. Eu pensei em usar duas Ender Pearls pra derrotar ele. Não! Por que eu usei isso? Foi sem querer. Faz um capacete. E Creeper, cadê você? Vamos pra cá. Olha ele ali. Ah, não consigo andar, isso é muito ruim. Não, foi derrotado. Mas conseguimos sobreviver usando apenas pérolas do fim.